Bora fazer esse pãozinho de tapioca super fácil, delicioso e o melhor, só tem 121 calorias cada. É a perfeição, vem comigo. A gente vai começar colocando leite desnatado na tigela, a tapioca e vai mexer bem. Vai deixar na geladeira por 15 minutos pra descansar. Depois a gente vai acrescentar os ovos, o queijo ralado e o sal a gosto. Bora botar a mão na massa e mexer bem. Depois deixa descansando na geladeira por mais 10 minutos, molda no formato de pãozinho, forno por 20 minutos e tá pronto, fica surreal.